certeza você já disse um dia: nossa, que frio! Chegou o inverno, a estação mais fria do ano. O inverno lembra chocolate quente, chá, cobertor bem quentinho e outras coisas super gostosas. Mas para curtir tudo isso bem saudável, é preciso tomar alguns cuidados, como ter uma alimentação saudável, beber muito líquido, não tomar banhos muito quentes, pois eles tiram a oleosidade natural da pele. No inverno, os dias são bem curtos, porém se escurece bem cedo. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a tia Monique do Pré-1 Manhã e adivinhem porque eu tô assim, porque tá muito frio. Amanhã é a chegada do inverno. Vocês sabem que é a estação do ano mais fria, não é verdade? Para isso nós temos que usar casaco, cachecol, um gorrinho, uma touquinha e dormir com aquele edredom gostoso. Olha, essa é a estação que a gente pode ficar doente. Mas sabe como a gente pode, espantar a doença lá para longe? Se alimentando de alimentos saudáveis, aquela sopinha gostosa em casa. E mais o que a gente pode fazer? Se agasalhar, botar uma meia, não ficar descalço, não é? Quem gosta do inverno? Eu adoro o inverno, é a minha estação preferida. Vocês conhecem esse rapazinho aqui, o Olaf? Então, ele é feito de neve. Vocês lembram lá no filme da Frozen por que ele derretia? Porque ele gostava do verão. Ele queria ficar no verão, mas o verão é uma estação muito quente, né? Então ele derrete. Aqui nós temos um Olaf incompleto. Vamos completar ele para ficar igualzinho a esse Olaf aqui? Vamos lá, me ajudem, hein? O olho e a sobrancelha. Se ficar com dúvida, é só olhar esse daqui, tudo bem? E essas três bolinhas? Uma aqui no peito, outra na barriguinha e a outra na barriguinha mais embaixo. Tá ficando igual a esse? Tá igualzinho. Agora, os bracinhos. Um bracinho, outro bracinho. E a boca, gente? Fica no corpo ou no rosto? No rosto, né, tia Monique? A boca grandona. E esse nariz de cenoura? Cenoura é um alimento saudável, a gente pode comer, tá? O nariz e o cabelinho do Olaf. Olha, completamos. Será que ficou igual? Olha, eu acho que ficou igual, hein? Agora, uma receitinha muito gostosa e bem quentinha para esse inverno. Nós vamos precisar da ajuda de um adulto, tudo bem? Vamos precisar de liquidificador, leite, amido de milho, achocolatado, açúcar, creme de leite e uma panela, tudo bem? O que nós vamos precisar? 2 xícaras de leite, 1 colher de sopa de amido de milho, 3 colheres de sopa de achocolatado e 4 colheres de açúcar. Tudo bem? Vamos colocar todos esses ingredientes no liquidificador, vamos bater por 3 minutos. Quando estiver bem misturadinho, vamos colocar na panela, sem o creme de leite, tudo bem? Vamos colocar na panela e mexer até ferver. Quando estiver bem fervidinho, nós vamos colocar o creme de leite e mexer até incorporar, tudo bem? E agora, só saborear. Ai, que delícia!